Pela máquina não mede, não tem. Ó, aí, Tiago. Bom. Tá, vai. Pode aí, Tiago. É da prima da máquina, dá. Ai, mas não é que nem como é bom. Tá, vai. Pode aí, tá. É da prima da máquina, dá. Ai, que sai, sai. Ai, mas não é que nem como é bom. Excelente. Excelente. Tá fazendo ancora. Bom. Bom. Hai făcut un cerc perfect. Bine, deci tu mă, că e gata bateria asta, nu, nu e încărcată deloc. Vina înapoi! Ce faceți să mor eu, băghea? E cam gata bateria, nu? Cam slabă, da.